Bom dia, bom dia. Sexta-feira pós-feriado. Começando uma aguinha com um limão. Delícia. Para quem gosta de limão como eu, vai adorar. Em jejum, tá bom? Primeira aguinha do seu organismo. You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, all I ever need is here with you. There's a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat. Vou fazer meu omelete aqui para eu tomar meu café da manhã. Dois ovos. Eu tô achando bem legal o retorno de vocês lá no Instagram, até nos comentários. Assim, ah, Liz, você tá me dando força pra eu começar a minha dieta. Fico muito feliz que eu tô dando força pra vocês. Eu sou só um grãozinho, pequeno grão de areia. Vou botar pimenta, né? Bastante, eu gosto. E o grão de areia aí só tá incentivando. A gente quer saúde, né? Eu quero saúde, mais do que nada, mas emagrecer vem na consequência, né? Botei orégano. Agora eu vou botar. Então, é muito legal. E a gente tem que ter saúde, né? Antes de mais nada. E uma dando força pra outra é bem legal. Lá no Instagram eu posto o que eu como. As jacadas. Ontem foi feriado, né? 7 de setembro. Ontem eu não comi nada, nada, nada. Aí eu tomei cerveja ontem e comi amendoim. Foi a minha jacada.
feriado do fim de semana. Fim de semana não, do feriado, que ainda vai vir. Vou botar cebola. Mas tranquilamente, gente, sem neura, sabe? É assim que é legal. E a gente vai eliminando quilos devagar. A minha tá oscilando, 80, 81, 80, 81, não sai disso. Talvez se eu fizesse mais... Vou botar um pouquinho de mussarela. Talvez se eu fizesse mais exercício. Talvez... adiantasse mais. Lá vem, eu tô gravando. Né? Usar isso aqui, ó, é gordura de frango que eu faço na airfryer. O meu frango é com pele somente. Isso aqui é gordura pura mesmo, gordura saudável, gordura de verdade, né? Aí eu vou fazer ali no meu omelete. Se tiver pronto, eu volto. Prontinho. Minha omelete tá prontinha. Deliciosa. Ai, gente, fala sério. Isso aqui não é melhor do que pão? Eu acho. Pão... ai, pão não te leva a nada, gente. Pão só te faz daqui a meia hora ou até menos sentir fome de novo. E você com certeza vai beliscar. Isso aqui não, isso aqui é uma comida de verdade, te alimenta, tá bom? É porque eu não tenho alface pronta aqui, senão eu ia botar alface, tomate aqui, ia comer me deliciando. Alface não tem caloria nenhuma e não ia mudar muito a balança. Não muda, né? Porque não tem caloria. Ai, gente, muito bom. Isso é muito melhor do que pão, com certeza. Vou tomar com uma xícara de café sem açúcar. Então bora lá e bom apetite. So you think you were right? Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. Will knock you down. You know there's emotion between us. Don't cry about it. Don't cry about it. You want me to take you in my trust. Deixa eu falar com vocês. Essa cinta aqui, eu tenho ela há algum tempo, desde que eu morava lá no outro apartamento. Só que ela não está dando em mim ainda. Olha só como eu engordei. Lá no outro apartamento, em 2000 e... deixa eu ver se eu lembro. Estamos em 2017... 2014, não, 2012, 2013, né, foi quando eu adquiri essa cinta e ela dava em mim, justinha, mas dava, fechava numa boa. Hoje ela não tá dando, mas ela vai entrar, ela é M. Isso aqui é muito bom, gente, muito bom. Se eu tivesse usado sempre, depois das gravidezes, né, se eu tivesse usado ela sempre, a minha barriga não teria estufado tanto. Ela tem barbatanas aqui, ó. Isso aqui deixa a tua coluna retinha. Isso aqui é muito bom. Aqui dentro é tipo um couro, um corinho.
que você limpa com um pano úmido, tenha cuidado, não pode botar na máquina e tal. A minha tá até soltando os ganchinhos, já soltou algum, a bichinha tá velha, né? Mas eu vou comprar uma outra G, pra eu não ficar sem cinta. Aí nesse processo de emagrecer, né, aí é bom usar a cinta, é muito bom, não deixar a barriga solta. Me arrependo muito, muito de nunca, não ter continuado a usar ela. Isso aqui é muito bom, gente, prende a barriga tá sempre presinha e ela vai sumindo a sua barriga. Me arrependo muito. Minha barriga agora está muito grande, ela estufou demais. Por enquanto eu tô usando essa daqui, ó. Não aperta igual essa, né? Não aperta. Mas já dá uma modelada aqui de cintura, já dá uma ajeitada na barriga, já fica legal. Essa aqui eu comprei na Marisa. Ó, ela vem escrita assim, ó, barriga zero. Ela tem esse barriga zero escrito aqui. Comprei na Marisa. Também tem um tempo. Eu tô usando essa aqui por enquanto, né? Você pode comprar outros tipos de cinta também. Tem umas com feixe éclair, né? Aqui. Tem umas que veste toda. Essas que veste toda já incomoda, né? Pra você ir no banheiro. Ainda mais se você estiver na rua. Essa aqui já complica, se você estiver aqui na rua. Ainda mais eu, assim, tô bebendo água, muita, muita água. Gente, toda hora dá vontade de ir no banheiro, toda hora. Muito bom, você tá eliminando toxinas do teu organismo. E aí tem as que veste, tem as que é aberta embaixo, tem as com feixe éclair. São ótimas, gente, cinta. Menina, vamos usar cinta, cinta é muito bom. Eu vou lá na Marisa pra comprar uma G. Espero que dê, né? Porque a minha barriga tá grande. E não vou tirar mais do meu corpinho. Tá? Até a minha barriga tomar jeito. Olha só, ela é bem bonitinha. E lá na frente, futuramente, eu vou comprar espartilho. Eu quero espartilho também. Que espartilho aperta, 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 aperta e vai modelando tua cintura toda. Tá? Então eu aconselho muito, muito vocês a comprarem cinta pra prender a barriga. Não deixar a barriga solta, tá? Balançando. Aí você deixando a barriga solta, ela tem vontade própria. Ela vai crescendo, crescendo até, né? Porque ela tá solta. Então não tem como ela parar de crescer. Ainda mais vai comendo, bebendo e a bicha vai crescendo, esticando. E com a cinta você segura ela. Bota ela no lugar. Uma roupa fica bonita, um vestido que você põe fica bonito, uma calça, um short, tudo. Então eu aconselho bastante vocês a sempre ter uma cinta pra modelar bem a sua barriga, a sua cintura, as costas e tal. Essa é uma diquinha que eu tô dando aí pra vocês seguirem aí junto comigo. Quando eu comprar a nova, eu falo pra vocês e mostro também. Talk to me, it's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see. You think about all the ways.
face, I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Oh, we're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? Oh, you make me up. Hey, lights go out when I see you moving. Hey, light me up. I love when you grow like that. Oh, hey, could be us kissing in the moonlight. Oh, hey, I could see it if I was your girlfriend. Oh, I'm just saying, if I was your girlfriend. Everybody else got it going on. Everybody else got it going on. Fui no sacolão e comprei ovos, tem 30 aqui, alface, aqui tem coentro e salsa, não tem cebolinha não. Comprei um coco, abobrinha, deve ter umas, tem três aqui abobrinha. Limão, berinjela, pepino, cenoura, repolho, batata doce, gente, como é que é o nome? Beterraba e chuchu. Aqui, batata doce, beterraba e cenoura. Talvez eu não vá comer cenoura ainda, porque ela tem carboidratos, tem açúcar. Talvez eu evite ela, não sei. Eu não sei se o meu cortador de legume ali faz assim compridinho, pra fazer tipo macarrão. Que eu queria fazer macarrão de abobrinha. Aí botava as duas juntas, aí dá a impressão que é um tomate, uma coisa assim, né? Não sei, vou ver. Aí ficou faltando o morango, tava barato, né? Que na hora da fome, na hora do doce. Aí você come um morango com creme de leite. Aff, é uma delícia. Antes eu comeria o morango com leite condensado, mas agora eu vou comer com creme de leite, né? Deixa eu virar pra mim. Antes comeria com
Deixa eu ir mais pra perto da claridade. Comeria com leite condensado, né? Mas agora é com creme de leite. Então é isso. Aí ficou faltando morango, esqueci do abacate. O que mais que eu esqueci? Acho que foi só. Acho que foi só. Isso aí até domingo eu compro mais de novo. Vai sobrar mais coisas ainda para outra semana. Aí eu troco, né? Vou trocando. Apesar que da low carb ele não precisa, não tem como trocar muito, né? Abobrinha e berinjela faz parte da dieta. O coco também é para um snack, né? Para um lanche. Sentir fome. Eu ainda não estou com fome, vocês acreditam? Desde a hora daquela omelete, que era 9 e pouca da manhã. Agora são 2h24. Ainda não estou com fome, não. Estou com preguiça de higienizar o alface agora. Não vou fazer, não. Então eu vou comer um frango que eu fiz. Fiz frango. Aí eu tenho abobrinha e berinjela ali ainda, refogada, e um pouco de repolho também refogado. Na hora que a fome apertar mais um pouquinho, eu tomo. Eu como. Que deve ser a única refeição de hoje, e não farei mais refeição hoje, porque eu não vou estar com fome mais tarde. Então é isso, gente. Eu vou mostrar como é que ficou ali a sala. Os quartos eu limpei ontem. Então eles estão limpinhos. Tô mantendo assim sempre. Faxina eu não tô fazendo, não. Eu voltei a fazer aquele meu esquema que eu já mostrei aqui no canal. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, cada cômodo. Ai, assim é muito melhor, não cansa. E vou pegar o quarto, eu faxino o quarto. O restante eu limpo, né? Eu organizo. E assim vai, gente. Fica legal e a casa tá sempre limpa. Nada de ficar se matando. Apesar que eu não me mato, não, que a minha casa é pequena, não é grande. Mas com uma casa grande deve ser muito cansativo. Uma faxina de um dia só? Nossa Senhora, deve ser punk. Então é isso. Eu ia fazer refogadinho de chuchu, mas como eu tenho ainda berinjela e abobrinha, eu não vou fazer, né? Eu vou gravar. Quando eu for fazer o refogadinho de chuchu, eu vou gravar. Ah, Liz, refogadinho de chuchu, você vai gravar? Vou. Vou, porque tem muita gente que não sabe, muita gente que trabalha o tempo inteiro. Não dá tempo, você pode botar na marmitinha. Vou fazer. E vou colocar lá no meu canal de culinária, tá? No que tem no meu fogão. Aí vai pra lá, tá? Aí eu vou fazer um, como é que fala? Caldo verde de chuchu, né? Vai ter couve, vai ter bacon, vai ter linguiça, vai ter tudo. Só que é com chuchu. Vejo as meninas fazendo, parece uma delícia. Então você vai comer à noite. É uma coisinha levinha, você toma à noite, uma sopinha, um caldinho, tá? Calor, tá calor? Toma fria, ou morninha. Quentona, quentona, só no dia que estiver frio, tá bom? Então é isso que eu vou mostrar ali a sala pra terminar o vídeo por aqui. E já já eu volto. E a sala terminei, ficou assim. Ó, a mesa tá limpinha, tirei o pó, tirei tudo que tava aqui em cima. Tudo não, tinha pouca coisa. É carrinho de Davi, perdido. Ó, limpei o chão, ainda não passei o retira cera daqui, o remove cera velha. Ainda tem que passar. Varri o tapete, ali uma garrafa que a Luna tá brincando. E tirei o pó dali. Né? Tirei o pó e tá tudo ok agora. Fim de semana, ó.
vazio. E ficou assim. O quarto também tá arrumado. De ontem. Ó. Tá claro pela claridade da janela, tá, gente? Ó, tá tudo ok aqui. Varri tudo ontem. Cama pronta. Eu levanto, já arrumo a cama, mostrei pra vocês. E tudo ok. Tá, esse aqui que eu vou trocar lá da sala, aquele do meio que rasgou de lá. Eu vou botar esse no lugar. Tem umas roupinhas aqui no cantinho pra guardar. E é isso. O que você quer, menina? Não pode subir, não. Papai não gosta. Papai não deixa eu subir na minha cama da mamãe. Papai não deixa. Ele não me quer aqui em cima, não. Tadinha de mim, né, mamãe? Então é isso, pessoal. Então, por hoje é só isso. Hoje é sexta-feira. Os meninos não tiveram aula, estão em casa. Amanhã é sábado, domingo, fim de semana, isso é um feriadão prolongado. E eu termino por aqui, tá bom? Se eu não, por enquanto eu não tô com fome, então eu quero mandar esse vídeo logo e eu não vou ficar esperando eu sentir fome para mostrar para vocês. Aí eu gravo com o próximo, né? Tá bom, meninas? Então é isso. Se você não é inscrita no meu canal, se inscreva. Dá aquele like maroto pra Liz. Ative o sininho pra receber minhas notificações, tá bom? Tudo em primeira mão. E um beijo grande, enorme nas meninas que estão comentando no Instagram. E aqui também, tá bom? Um beijo, beijo, beijo pra cada uma de vocês e muito obrigada. E vamos que vamos seguindo junto aí a nossa vida aí. Tá bom? Tchau.